Arroba 10 agora aqui na 15 de novembro, porque eu estou na Nissan Barigui, mês de abril começando, e nada melhor do que você começar o novo mês com um Nissan 0 km na sua garagem. As melhores ofertas estão aqui, Marcel, bom dia. Bom dia, bom dia. Com certeza o endereço da melhor oferta, do melhor carro é aqui na Nissan na rua 15 de novembro. Então não perca, eu tenho taxa zero para Kicks, eu tenho taxa zero para Versa, eu tenho taxa zero para March. Então não tem como você não comprar. E detalhe, com apenas 60% de entrada. Ah, quero uma supervalorização no seu usado. Aqui tem. Eu quero uma entrada facilitada. Aqui tem. Então agora veja as grandes ofertas que eu tenho para você. Mês de abril é o mês para você levar um Nissan 0 km para a sua garagem. Olha só a primeira oferta. Eu tenho para você a Nissan Frontier SE a partir de 133.900. Isto mesmo, a partir de 133.900. Você vem para a Nissan Barigui 15 de novembro, faz um test drive e vai fechar o melhor negócio da sua vida. Para esta semana tem a Nissan Versa Unique a partir de 74.900, a partir de 74.900, na Nissan Barigui da 15 de novembro. Para esta semana, tem Nissan March 1.0 SV, a partir de 47.900, a partir de 47.900. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, e entre em contato agora com a equipe de vendas da Nissan Barigui. Mais uma super oferta para o começo do mês de abril, na Nissan Barigui da 15 de novembro, tem Nissan Kicks S, câmbio mecânico, a partir de 74.900. A partir de 74.900. E para fechar o pacote de ofertas da primeira semana do mês de abril, na Nissan Barigui 15 de novembro, nós preparamos para você o Nissan Sentra S, a partir de 84.900. Isto mesmo, 84.900. A hora é agora para fechar um grande negócio e levar um Nissan para a garagem, Marçal. Exatamente. Se você estava esperando a hora, a hora é agora. Não perca. Começa o mês de abril com o pé direito. E o seu carro é Nissan. Venha pra cá. Começa o mês de abril com o pé direito e com o Nissan 0 km na garagem. Então não perde tempo e vem pra cá.